Entre as sementes disponíveis estão feijão e também o milho. Quem tem mais detalhes é Alex Murphy, que fala ao vivo com a gente. Bom dia para você, Alex. O que o agricultor deve fazer para receber essas sementes? Olá, muito bom dia, Rodrigo. Bom dia a todos que nos acompanham aqui ao vivo no Jornal da Cidade. Eu falo ao vivo aqui do Bloco C, né, que fica aqui no bairro Pinheirópolis, né, onde funciona aí a Secretaria de Desenvolvimento Rural aqui de Caruaru. Estamos realmente no local exato onde estão aqui as sementes. Eu vou até pedir para que Bruno possa mostrar aqui, ó. Olha a quantidade, hein? São muitas sementes. Por exemplo, aqui está na imagem aqui, que está na experiência Rádio Cidade, está vendo, tem milho, né? Como você bem citou aí. Bruno vai me acompanhar aqui em outro departamento aqui, em outra sala, tem também o feijão, né? Ao todo serão aí 17 toneladas de sementes distribuídas, viu? Agora, para saber, né, como é que os agricultores podem fazer para terem acesso aí a essas sementes, a gente vai conversar agora com Francisco Dantas, ele que é secretário executivo de desenvolvimento rural aqui de Caruaru. Francisco, muito bom dia, seja bem-vindo à Rádio Cidade, quantidade boa, né? Conte para a gente o que os agricultores devem fazer para ter acesso. Bom dia. Bom dia, Alex, bom dia, Bruno, bom dia, Rodrigo, bom dia, Caruaru. Alex, você viu aí, né, ao vivo, né, e a cores, como a gente costuma dizer, dessa maravilha de estratégia de desenvolvimento rural que a Prefeitura de Caruaru, através da prefeita Raquel Lira e nosso secretário Bruno França e o vice-prefeito Rodrigo, desenvolveu uma estratégia de fortalecimento da economia local, na economia rural, através da distribuição, uma experiência que estamos começando agora com 17 toneladas para fortalecer a economia local, adensar a economia local através da distribuição de sementes. E Alex, Bruno já dizia aqui, né, nosso operador aqui, nosso companheiro que está aqui com a gente, que esse ano vai ter São João. Eu não sei se vai ter São João, mas milho, Bruno, vai ter bastante, né? Bastante, porque nós estamos esperançosos com essa estratégia do inverno que está aí, com essa oportunidade que nós estamos fazendo de chegar junto aos agricultores e às agricultoras de Caruaru a distribuição efetiva da semente de milho, feijão e sorgo. Eu estava vendo aqui, né, essa semente do milho, tem também as sementes ali de feijão, e é o sorgo, né, que você falou. O que seria isso? O sorgo é uma semente que nós estamos distribuindo para fortalecer a ração dos animais. A gente quer esse ano também que os animais, o gado, os bovinos, os caprinos, galinhas, as aves também possam ter, né, garantia também desses alimentos. Então, a gente está distribuindo o sorgo e está sendo bem aceito. Já é uma cultura aqui na região que muita gente já planta, os produtores, mas a gente está distribuindo feijão. Nós estamos distribuindo milho e nós estamos distribuindo também esperança para as pessoas se reestruturarem na zona rural, que é o lugar realmente de fortalecimento da economia, é o lugar que a gente tem as particularidades, mas a gente tem a cultura, a gente tem a questão ambiental, a gente tem a questão da terra. E essa chuva, Alex, que nos traz esperança a cada dia, né? Isso é verdade, importante. Francisco. E eu estava observando, por exemplo, agora, o que o agricultor ele deve fazer para ter acesso, por exemplo, a essas sementes? Eles têm que vir aqui, né, na secretaria, vocês vão até eles, como é que é o processo? Nós estamos fazendo toda uma articulação com as comunidades rurais, com as lideranças, e eles estão fazendo todo esse apoio com a gente para fazer o levantamento das pessoas. É uma simples assinatura, com documento CPF, identidade para registrar, né? Tem a questão da DAP também, porque os agricultores precisam ter comprovação que é da zona rural que planta, mas muita gente que está recebendo tem nas comunidades, pessoas que plantam de meia, nos roçados, pessoas que plantam, a gente chama de terça, né? Gente que divide a produção com outros agricultores. Então nós estamos reestruturando esses agricultores que às vezes ficam escondidos, não querem aparecer muito porque tem uma certa limitação de conversação, de dizer assim, eu sou agricultor. Então a gente está chegando para todas as pessoas. Toda a nossa logística da Secretaria de Desenvolvimento Rural com transporte, a gente está apoiando na logística de entrega, a gente está acompanhando de in loco as reuniões de entrega, a gente está acompanhando as reuniões com as comunidades. Então a Secretaria disponibilizou esse período de março todo para chegar junto aos agricultores.
Perfeito, Francisco. Muito obrigado, viu, por sua participação aqui mais uma vez junto com a gente. Boa iniciativa aí, né, da Secretaria de Desenvolvimento Rural aqui de Caruaru, com essa distribuição de sementes aqui, ó, milho, feijão, sorgo, realmente vai fortalecer aí o agricultor familiar, né, aquele que depende realmente, a renda depende justamente das plantações. E só reforçando aqui, né, os pequenos agricultores interessados no serviço podem procurar, né, a Secretaria de Desenvolvimento Rural aqui de Caruaru, que fica localizada no bloco C, da Prefeitura aqui de Caruaru, na rua José Rafael Cavalcante, sem número, no bairro Pinheirópolis, né, com cópias de RG, CPF e também um comprovante de endereço, né. O horário de atendimento é das 7 horas da manhã até 1 da tarde, de segunda a sexta-feira. E mais informações podem ser obtidas por meio do telefone 81-3701-1455. Rodrigo Miranda. Valeu, Alex, pelas informações. Bom trabalho aí pra você, viu? Bom, seguindo aqui com o Jornal da Cidade, às 7 horas.